Académica tem criado perigo nestes lances de bola parada, sobretudo depois deste rechaço da equipa algarvia. Cá está mais uma vez e um grande golo de Nimblange, aliás de Ernst Oameng. Grande golo, mais uma bola desviada pela defensiva algarvia e agora Ernst a fazer um golaço para lá do alcance de Leuwen. A Académica está na frente do marcador, é o segundo golo. A Académica tem criado perigo nestes lances de bola parada, sobretudo depois deste rechaço da equipa algarvia. Cá está mais uma vez e é um grande gol! Parece-me que é o Gana que vai ao jogo. Estamos a chegar aos 15 minutos. Atenção a este movimento agora. O Emang a trabalhar bem sobre Inácio. Boa intervenção. Essa bola até não ressaltou ali no árbitro Jorge Sousa. Atenção, em esta abertura está sozinho o Ernest. Vai conseguir recolher. Vai no 1 para 1 com o Luís Mata. Vem para dentro o Ernest. Ainda o Ganes. E está a fazer muito barulho, rivalizando com os adeptos da formação da Briosa. E entretanto composto também um pouco mais esta bancada da Taça de Portugal. Se isso acontecer, será a segunda vez na história do emblema canarinho. É Ernest com o passe, Marinho tem algum espaço. Marinho, além Ernest, começou hoje a titularidade do Ganes. A ficha de jogo e na camisola também, ele fez questão disso. Então vamos respeitar também essa vontade de Ernest. João Simões. Oameng. Bate de Oameng! Alvo da Piedade ficar encostado às cordas. Oameng. Passo para Maconda. Lenta aqui a abertura, vai sair o cruzamento e nada diz Jorge Sousa. Diz que não há aqui falta de Niplange. Cruzamento. Leões, ainda para mais, agora reduzido a 10 elementos. Passa-se à expulsão de Rangold. Estão ali pormenores, lindo, e também de Oi. Existe bem José Marreco a dar para Ernst. À procura do pé esquerdo e remate perigoso para lá da baliza. Grande momento de Ernst. É quando se joga com o pé contrário. Kaká é extremamente agressivo. Kaká, Ernest, 4 homens para 5 do adversário. Ainda é Ernest. Ribeiro. Ganha José Marreco. Deixa ficar com o Pedro Nuno. Entregou a Ernest, consegue rodar e devolver a Pedro Nuno. A bola acabou por sair, vai ser o lançamento para o Lapes. O posicionamento da equipa do Desportivo Casados. É muito subida no terreno quando a Académica tenta sair. Agora consegue libertar-se ali o jogador da Académica, Marinho aparecia. Vamos ter um futebol positivo e bom futebol para mostrar e para já. Um jogo bem interessante aqui na Vila das Aves. Ficou caído o Pedro Nuno. Tenta a saída para o ataque do Aves, Bruno Alves. Entrar ali na zona da primeira pressão, a pressionar claramente o médio centro. Mas depois acontece isto, Ernst a ganhar ali na frente. Ah, Tom. Pedro Nuno. Sai a Académica com 5 unidades, Ernst. Tendo bar para o corredor central, bem libertado para... Que contratou para esta realidade na segunda linha. Ernst. Isto é Pedro Nuno a tirar já com força à baliza. Escorregasse certamente ia criar mostra da baliza algarvia. Estava em boas condições, mas depois o escorreganço
do jogador da Académica não permitir ainda insistir a Briosa com o Oemeng. Agora não conseguir avançar Pedro Eira a perder a bola para o Oemeng. A adiantar demais o adversário, porque estava ali com um pequenininho de espaço, poderia ter tirado por isso. Ernst engana bem Fernando, sai à ajuda de Jorge Fernandes. João Costa bem colocado ao primeiro. Fez os gols, tem as suas oportunidades e daí provoca esse tipo de duelo, provoca sempre um. Ernst! Agora, escantigas ao desafio por parte dos adeptos das duas equipas. É o trabalho de Ernst. Estou já com a idade muito. Aí está aqui Ernst. Há um homem que foge na asa. Maconda. Armar o remate. Aí está aqui Ernst. Há um homem que foge na asa. Maconda. Armar o remate. Depois faz o golo e volta novamente àquilo que é o seu habitat natural do goleador. É um excelente jogador da área, parece-me que é claramente a referência e que perde, na minha opinião, um bocadinho, eventualmente por isso. Muito solidário a equipa de Braga em termos defensivos. Com esta substituição, Abel Ferreira quer dar maior consistência. E atenção a esta incursão de Marinho, melhor a defesa do. Acontecer será a segunda vez na história do emblema canarinho. É Ernest com o passe, Mari, Niplans ganha posição, Afonso Taira perde depois a bola para Ernest Niplans e o corte salva. É muito subida no terreno quando a Académica tenta sair. Agora consegue libertar-se ali o jogador da Académica, Mari, o jogo está a Zé Marreco e viu bem Mari nas suas costas. E vai Pedro Nuno, bem jogado para Ernst, há espaço para Ernst, Zé Marreco, desvio, grande defesa. As coisas ficaram mais difíceis para a equipa B dos Vinhões, mas a equipa da Académica no ataque ali, o passo atrasado de Oemeng, aparece. Sentível nesta situação, quando deve pressionar a equipa do Benfica. Muito bem esta movimentação, muito bem também a zona. O Kaká. O Kaká, o grande Kaká, o último vencedor da Bota de Ouro antes do Messi, o Cristiano Ronaldo. Que é uma coisa incrível. Procura uma linha de passe, tenta a trivela para a área, está lá João Real. Ernst complementa este. A forma empolgando mais a equipa, motivando mais a equipa para o jogo. Atenção é novamente o Oemeng, a rematar para a área. Oemeng. Jogada individual, Oemeng. Agarra Pedro. Este Oemeng. Nuno Santos, boa abertura. A bola para Ernst. Tentar o cruzamento, então a ação individual, prefere o remate, é bom momento individual, mas... A equipa que está até, de alguma forma, o jogo está partido agora, e eu diria que se proporciona sempre muito mais para o Aves, propriamente para a cadeia. Ernest é a primeira grande oportunidade de golo para os estudantes ao longo desta...